De volta com o Manhã no Ar. Olha essa informação aqui. Uma feira de tecnologia realizada por uma fundação aqui na cidade reuniu apresentações de alunos com mais de 50 projetos que podem ajudar, por exemplo, pessoas com dificuldades auditivas. Pelo menos 5 mil pessoas passaram pela feira. A maior parte dos projetos mostrados na feira apresentava soluções para problemas da sociedade. O IAHelp, por exemplo, é um sistema onde qualquer pessoa pode fazer um autoexame de audiometria para saber se tem algum problema auditivo. Ele tem o objetivo de democratizar, né, o acesso para as pessoas que têm a perda auditiva e que não têm dinheiro para lidar com essa doença que, de fato, é muito grave. Quanto ao nosso aplicativo, ele realiza o exame audiométrico, que é o responsável por identificar se você tem ou não a perda auditiva e, se sim, qual o grau dela. A gente faz isso em segundos, basta você ter um celular, uma internet e um fone de ouvido. Um projeto desse, ele chega dentro das escolas e ajudar muitas famílias, né, que muitas famílias têm surdos dentro, jovens, né, cada vez a perda auditiva está alcançando pessoas mais jovens, e se tem um teste desse super rápido e prático, qualquer pessoa pode fazer, já dá um alerta, né? E surdez, né? Qualquer deficiência, quanto mais cedo você intervém, melhor. Essa é a primeira vez que a Feira de Tecnologia e Inovação é aberta ao público. Ao todo, 60 projetos foram apresentados por estudantes do terceiro ano do ensino médio, que cursam informática, mecatrônica e eletrônica. Esses projetos, eles contam com orientadores e co-orientadores, né? Os orientadores são professores da área técnica, os alunos, eles vêm preparando esse projeto ao longo de todo o ano. O projeto do Lucas com os amigos é voltado para os caminhoneiros. Uma câmera que detecta se o motorista dormiu ao volante pode ajudar a evitar acidentes. Se tiver uma ocorrência de sono, eu tenho um sistema sonoro que vai fazer um alerta. E caso isso aconteça de forma excessiva, esse sistema vai mandar uma informação para o banco de dados, que vai voltar para a nossa central e vai ter um atuador eletromecânico, é fazendo uma possível frenagem do caminhão. E o Kinjá é um óculos de realidade virtual feito de papelão, em que é possível ver peixes-boi. Através da tecnologia, uma aplicação em realidade virtual, nós estamos levando então esse conhecimento para as crianças, de uma maneira lúdica e acessível. Olha, uma iniciativa da ONU em parceria com o Sebrae quer ajudar empresários interessados em contratar migrantes e refugiados. Atualmente, em Manaus, são cerca de 20 refugiados e imigrantes que chegam buscando oportunidades de emprego. Vamos acompanhar na reportagem. Segundo a Acnur, os setores de comércio e serviços são os que mais contratam migrantes e refugiados. No evento, cerca de 30 empresas marcaram presença e a expectativa é de aumentar esse número. Muitas vezes as empresas não sabem qual que é o procedimento, qual é a documentação exigida para contratar um venezuelano, um refugiado, um migrante. Então, eventos a gente, como esse, a gente tem a estratégia de trazer empresas para dialogar conosco sobre gerar possibilidade de geração de renda também para a comunidade venezuelana e também de fortalecer uma rede de apoio, tanto na empregabilidade quanto no empreendedorismo. Durante o evento também foi apresentada uma plataforma para os empresários. Se chama Plataforma Empresas com Refugiados, que é uma estratégia do Acnur também, em parceria com o Pacto Global, de reconhecer empresas que já têm aberto as portas para refugiados. Em paralelo ao encontro empresarial, está sendo realizada essa feira de empreendedorismo até a próxima sexta-feira na parte externa do Sebrae. Aqui, brasileiros, refugiados, imigrantes venezuelanos se unem para trocar experiências, mas também para expor seus produtos, que vão de artesanato até pratos típicos da região de origem. Esse aqui é o pão de Ramon. Um prato muito tradicional, principalmente nesse período natalino. E apresentar à comunidade artesã outros profissionais do segmento, que são justamente os imigrantes. Eles vieram trazendo seus talentos de origem e não tinham um lugar exposto, um lugar adequado para participar. Esse lugar acabou sendo aqui, nossa casa. Maria Belém é uma indígena da etnia Wairau e está há 5 meses em Manaus. Ela é uma das artesãs que está expondo produtos na feira. É importante poder saber que material utilizamos em Venezuela.
Já a brasileira Maria Alexandre veio do município de Careiro Castanho e também apoia a iniciativa. Para nós é muito importante, né, também ter conhecimento com outras culturas, né, e apoiando, né. Para mim foi de grande valia. Olha, só lembrando que a feira segue até a próxima sexta-feira, o horário é de 8 da manhã até às 5 da tarde. Olha, a gente segue até às 8h30 da manhã com o Manhã no Ar, viu? Agora são 8 da manhã, ainda tem mais meia hora de programa. E você confere agora o que já foi alguns dos assuntos que já mostramos aqui, viu? Um jovem foi executado com 5 tiros ontem à noite na Compensa. Ele ainda chegou a ser socorrido e levado para o SPA Joventina Dias, mas não resistiu aos ferimentos. Em Parintins, um homem identificado como Carlos Patrick foi morto a tiros na zona sul da cidade. A vítima tinha passagens pela polícia pelo crime de roubo. Já na Praça 14, um tiroteio no beco Mestre Chico deixou os moradores assustados na noite desta quarta-feira. Câmeras de segurança flagraram o momento dos tiros. Um auxiliar de necropsia do Instituto Médico Legal foi exonerado do cargo depois de ser flagrado praticando ato sexual com um cadáver lá no Instituto. O crime teria acontecido em novembro. O caso está sendo investigado pelo 27º Distrito Integrado de Polícia. E ontem, o Ministério Público do Amazonas cumpriu mandados de busca e apreensão na casa do cunhado de Alejandro Valeico e de um policial militar ligado a Eliseu da Paz. A ação foi um desdobramento sobre a morte do engenheiro Flávio Rodrigues dos Santos. Foi preso aqui em Manaus um ex-soldado do Exército condenado a 43 anos de prisão por matar a ex-namorada e o próprio filho de 4 anos no estado do Mato Grosso. Ministério Público cobra da Prefeitura de Manaus o relatório da intervenção no transporte coletivo. O MP também deu prazo para que medidas de melhorias no transporte sejam tomadas. E Justiça Federal derrubou portaria presidencial que suspendeu a utilização de radares nas rodovias brasileiras. A medida determina que as fiscalizações sejam retomadas em até 72 horas. Senado aprova lei de informática com texto sugerido pelo governo e pela bancada amazonense. Esta aprovação é uma garantia da manutenção dos benefícios fiscais para o setor, mas ainda precisa ser aprovada na Câmara dos Deputados. E presidente Jair Bolsonaro pode estar com câncer de pele. Ele mesmo informou sobre a suspeita após passar por procedimento de retirada de um sinal para análise médica. E agora, a gente fala do Papai Noel dos Correios, é isso mesmo. Essa é uma das campanhas mais aguardadas durante o ano e as ações do Bom Velhinho já começaram por aqui, viu? É que ontem uma parte dos brinquedos arrecadados para crianças de abrigos em Manaus foi entregue na Casa Vida. Vamos acompanhar na reportagem. No olhar a expectativa, no coração o desejo de ver de perto o Bom Velhinho. E não demorou muito, ele chegou. E o desejo do abraço logo foi realizado. E o Papai Noel trouxe presente para todo mundo. Mas como ele adivinhou o que os pequenos queriam ganhar neste Natal? É que essa turminha toda da Casa Vida escreveu a cartinha para a campanha dos Correios. Muitos deles não sabem nem escrever direito e acabam desenhando o presente, é isso mesmo? Verdade. E aí a gente, com o apoio da nossa equipe de educação, né, vai escrevendo as cartinhas para os que não conseguem escrever ainda. E muitos desenham, eu quero ganhar um brinquedo, tá, uma bola. E desenha a bola porque não consegue escrever. A campanha Papai Noel dos Correios começou há 30 anos e de uma forma um tanto inusitada. Os funcionários dos Correios, especialmente os carteiros, perceberam que quando chegava o Natal, chegavam muitas cartinhas, muitas delas escritas à mão ou apenas desenho, pedindo por um presente do Bom Velhinho. Foi aí que os funcionários ficaram comovidos e transformaram essa cartinha em sonho realizado para muitas crianças. A Casa Vida, que acolhe crianças expostas à condição de HIV, é um dos abrigos que recebem todos os anos os brinquedos doados para a campanha dos Correios. De acordo com a superintendente, a meta para este ano é atender em torno de 4 mil crianças. Nós trabalhamos com muito afinco, com muito amor, para estar cada ano se superando, né? Então, no passado, a gente entregou numa média de 3.500 brinquedos. Este ano, a gente pretende entregar aí entre 4 a 4.500 brinquedos. Vai depender de você que está nos assistindo, que vai nos ajudar aí a ampliar esse número aí da adoção dessas cartinhas.
Os brinquedos, já arrecadados, começaram a ser entregues em escolas e abrigos de Manaus nesta quarta-feira. Mas quem quiser adotar uma cartinha ainda pode. Muitas ainda estão aguardando por um padrinho na sede dos Correios, na Avenida Djalma Batista. O sucesso da campanha são vocês que estão nos assistindo. Vocês que vão até as nossas unidades, qualquer unidade dos Correios, que pega sua cartinha, que adota a criança e leva o presente para que a gente possa estar entregando hoje. Então você que está em casa, você que nos assiste, dá tempo, vem, adote uma cartinha, nos ajude aí a fazer uma criança feliz neste Natal. É a magia do Natal que promove a solidariedade, que inspira os sorrisos mais doces e emociona quem doa e quem recebe. Sentir alegria. Uma pena a gente não poder ver o sorriso da criança, porque qualquer esforço vale esse sorriso. Há muitas cartinhas ainda que precisam ser adotadas. Você também pode contribuir com essa ação dos Correios. Agora traz a repórter Mei Chapeama. Ela está na zona norte da cidade, numa comunidade que não está nada, que ainda não está nesse espírito de Natal, porque está faltando água por aí, né, Mei? Explica para a gente o problema dos moradores. Pois é, Manuel, bom dia novamente para você, bom dia a todos que estão acompanhando o Manhã no Ar desta quinta-feira. A situação está precária aqui na comunidade América do Sul, aqui na, principalmente na Rua Brasil, no bairro Colônia Terra Nova 2, na zona norte de Manaus. Segundo informações desses moradores, há mais ou menos 15 dias eles estão sem água. Para exatamente nada. Só que de domingo para cá, a situação piorou. Sempre ela vinha oscilando, viu, Emanuel? Vinha um pouquinho, um pinguinho nas torneiras, só que agora, de domingo para cá, a situação piorou. Tem uma torneira aqui, a gente vai comprovar isso agora, Emanuel, para você ver como é que está a situação dos moradores aqui da Colônia Terra Nova 2. Olha, não tem água nas torneiras. Aqui os moradores estão se virando aí com a ajuda um do outro, que tem poço artesiano dentro das suas residências. Eu vou conversar agora com o presidente do bairro, o César Salazar, que vai falar sobre essa situação. Vocês já entraram em contato com a Águas de Manaus, mas até agora nada. Bom dia. A gente já tentamos, já buscamos contato com a Água do Amazonas, não tivemos posicionamento sobre essa questão. Nós estamos há 15 dias. Antes ainda vinha um pouquinho, agora não vem mais nada. Né? Como você pode ver ali, a água, a torneira, você abre, não tem mais água. E não é só aqui, é todo o bairro. Né? A nossa amiga aqui, a nossa vizinha, tem vários protocolos também, como qualquer outro morador, e a Água do Amazonas não dá um posicionamento. Né? E a gente precisa de um posicionamento da Água do Amazonas. Né? A gente está praticamente pedindo um socorro para uma empresa que a gente paga em nossas contas em dias. Isso é um absurdo. Nós estamos aqui em Manaus, século XXI, e a gente passar por esse absurdo. E nós queremos uma solução, é o que nós pedimos. Como é que vocês estão fazendo para tomarem banho, fazerem comida, dar banho nas crianças? A situação está difícil. Vocês estão contando com a ajuda dos outros vizinhos que têm poço artesiano. É isso que você estava me contando? Sim. Aqueles moradores que têm um balde, né, um recipiente para guardar uma água, ainda consegue. E o que não tem? Aquele que não tem vai socorrer no vizinho que tem poço artesiano. Né? Muitos vizinhos vão carregando água. No momento agora, não, porque ontem pingou um pouco de água e a pessoa ainda tem um balde de água. Daqui a pouco começa a correria, porque até o poço da prefeitura que tinha ali foi desativado. Né? E agora nós necessitamos de qualquer tipo de ajuda para que a gente tenhamos água nas nossas casas, porque nós temos filho, nós temos roupa, nós temos tudo para fazer e dependemos da água. E a Água do Amazonas faz um papelão desse com a gente. Olha, eu vou conversar aqui com outro morador, ele que inclusive está com uma conta de água aqui nas mãos, paga justamente para mostrar, né, que é pago direitinho, mas que vocês querem também o fornecimento da água, que é direito de vocês. Porque aqui, ó, onde eu moro, tem o meu sogro lá, que tem 37 anos de idade. Isso é uma sacanagem que estão fazendo com nós. Essa conta aqui é R$131, justamente os caras lançaram uma multa em cima de mim, uma multa, que não diz que violei o relógio, não violei. Eu vou pagar toda essa multa, eu vou pagar. Mas quando pagar todo dia, eu vou entrar em recurso com eles lá. Porque é uma sacanagem que está acontecendo com nós aqui na América do Sul. Tá entendendo? Todos os moradores aqui, eu estou falta d'água. Mercadinho, o pessoal lá embaixo aqui. Só que veio uma hora de manhã, senão a porcelana está todo dia com vocês aqui, tá bom? É isso aí que eu quero falar.
Olha, a situação está bem complicada, os moradores estão aqui todos revoltados com essa situação. Por quê? Porque há praticamente 15 dias eles estão sem o fornecimento de água aqui. Muitos têm crianças, têm idosos também, que fica difícil justamente aí para tomar banho, para fazer comida, lavar suas roupas. E a situação está cada dia mais complicada para vocês. Bom dia, com certeza, está complicada porque, infelizmente, o nosso poder público... Nesse nosso país, nosso Brasil é complicado. Tanto é que você vê que se você andar aqui 2 metros para frente, nossa rua está toda abandonada pela prefeitura. Fora a água que está 15 dias sem ter, nós temos deficientes físicos. Meu sobrinho é deficiente físico. Mora, se você quiser lá filmar, ele está lá. Como é que se faz para dar banho nessa pessoa? Fora a moça, que a filha da moça aqui também ali, lá vem ela ali, a filha dela também é deficiente física também. E uma das coisas que tem, nós temos uma deputada, né, que toma conta dos cachorros também, que é outra coisa que tem, um monte de cachorro que não consegue dar banho aqui. O meu cachorro tá aí, o quê? Tá 15 dias sem tomar banho, que não tem água. Você tem que ir lá na minha ex-sogra pegar água. O rapaz aqui doa água pra nós, vem aqui o Leandro, doa água pra nós. O pessoal da celebridade não tem água. Não tem água na celebridade. O pessoal que doa água na celebridade, que simplesmente desativaram todos os postos da prefeitura que tem aqui, de 10, 15 anos atrás, cavaram, cortaram tudo. Tem um colégio aqui que não tá tendo água, porque não tem. Como é que as crianças vão estudar? Complicado. Exatamente. Essa é a revolta, Emanuel, dos moradores aqui da comunidade América do Sul, no bairro Colônia Terra Nova 2, na zona norte de Manaus. Segundo informações aí, como você ouviu o relato desse morador, ele tem um sobrinho deficiente físico que fica complicado para tomar banho e também fazerem suas necessidades e outras coisas, até porque a gente sabe que água é vida, né, Emanuel? A gente espera que a concessionária resolva o problema desses moradores o quanto antes aqui, porque o que não pode eles ficarem sem esse fornecimento de água, viu, Emanuel? Volto com você. Não pode mesmo não, viu, Meixapema? Obrigado pelas informações, obrigado por ouvir os moradores. Dá pra gente colocar a mensagem do morador quando pediu essa reportagem pra gente ler aqui, olha. Bom dia, Manuel Cardoso, estou indignado, pois está todo mundo calado, não tem água no novo Israel, América do Sul, há uma semana, e não dá pra entender que a mídia está calada. Que a mídia está calada. Aí vem, Manuel, tem vaga para algum caminhão-pipa para trazer água para a América do Sul? É o Luiz, meu nobre. Bom, eu não sei de que imprensa você está falando, mas nós não estamos calados aqui, não. O morador falou o problema, a nossa equipe de reportagem foi lá no bairro, foi lá na comunidade ouvir os moradores. E como morador, eles estão indignados, né? Já pensou? Pessoas idosas... Pessoas com deficiência, precisando tomar banho, não ter água na torneira de casa. O morador falou aí, tem deputado que cuida dos animais, tem que cuidar das pessoas também. Só lembrando, os moradores disseram durante a entrevista que entraram em contato com a concessionária que já tem vários protocolos. A nossa equipe de produção também já entrou em contato com a assessoria da concessionária Águas de Manaus. Nós ficamos ao vivo até as 8h30 da manhã, então a empresa pode se manifestar a hora que quiser sobre esse assunto, o que vai fazer, ou se já fez alguma coisa, ou qualquer outra explicação que precise ser dada para o questionamento feito pelos moradores, e nós vamos continuar cumprindo o nosso papel, o papel de intermediar os problemas da comunidade. A comunidade chamou, perguntou por que a imprensa estava calada. Nós estávamos aqui porque ninguém sabia. Chegou a nossa produção, a gente vai lá e apura e abre o microfone para a comunidade. Assim, da mesma forma como o microfone está facultado para a concessionária, para que se manifeste, para que possa atender esses usuários aí da comunidade América do Sul, lá na zona norte da cidade. Lá o morador escreveu Novo Israel, amei, disse Colônia Terra Nova. É zona norte, América do Sul, não tem erro não. Então tá aí, vamos aguardar o que a concessionária vai dizer sobre este assunto. Obrigado, Meia, obrigado aos moradores. Vamos fazer um intervalo? Daqui a pouco a gente encontra a história de um lutador, viu? Um lutador que é promessa do MMA amazonense, que vem conquistando inúmeros títulos locais e tem uma surpreendente história de luta e de determinação, viu? E na preparação para o carnaval, ontem foi a vez da Mocidade Independente de Aparecida fazer um ensaio na comunidade. Sobe um pouco, vamos ouvir um pouquinho desse ensaio aí. Música.
Oferecimento: Academia Espaço Bar e Fitness, mais que uma academia. Castelinho Materiais de Construção, no varejo, no atacado, Castelinho sempre é o mais barato. As melhores ofertas do seu Natal continuam no Comercial Alex. É pra você aproveitar. Cemitério Parque Recanto da Paz, a paz e a natureza em um só lugar. Vestibular agendado Ciesa. Faça Ciesa, vantagens em dobro pra você. Raio Rastreadores, sua segurança por menos de R$2 ao dia. Eu não estou no DNZA apenas para ficar em primeiro em aprovação na faculdade. Afinal, eu não estou em uma corrida de Fórmula 1. Aqui no DNZA eu posso muito mais e quero conquistas maiores e sei que estou preparada para isso. Através de uma educação integral e os melhores professores, eu aprendo todos os dias que para alçar voos maiores é preciso ter valores. Por isso eu agradeço a minha família por terem escolhido o DNZA Rivail. DNZA Rivail educa para a vida e prepara para o futuro. Dia 22 de dezembro, o maior encontro da música em Manaus. Metropolitan Festival. 6 atrações em uma só sintonia. Nayara Azevedo, Wendel Pinheiro, Legado, Israel Novaes, Kevinho e Ludmilla. Mais de 11 horas de música. Ingressos à venda nas centrais e pelo site aloingressos.com.br. Realização: Metropolitan Casa de Eventos. A Menor Preço e a LR Refrigeração prepararam um Natal com muitas ofertas e prêmios incríveis. A cada R$150 em compras, você preenche o cupom e concorre a um ar-condicionado 12 mil BTUs e uma TV de 43 polegadas. Cabo flexível Norte Cabos 2,5 mm, R$91,80. Tubo PVC esgoto Norte Plast 100 mm, R$30. Lâmpada LED 4,75. Gás 410A, R$298. Gás MAP, R$24. Natal de preços baixos, menor preço e LR Refrigeração. O menor preço de verdade é aqui. O maior campeonato de peladas do mundo é a favor do respeito e do amor. Diga não à homofobia. O preconceito afasta, mas o respeito une. Diga não ao racismo. Se você acha natural julgar pelo tom da pele, você é conivente com o preconceito. Preserve o nosso patrimônio, resguardando os bens culturais e artísticos da nossa cidade. E por falar nela, mantenha a cidade sempre limpa. Respeite a todos. Peladão 2019. Patrocínio Secretaria de Estado de Cultura do Amazonas. Realização Jornal A Crítica e Editora da Amazônia. As melhores ofertas do seu Natal continuam no Alex. Vem pra cá aproveitar. Farinha branca cruzeiro só R$2,89. Vinagre de rosa só R$0,99. Copos descartáveis Copo Brás só R$1,89. Refrigerante Baré só R$3,59. Alimento para cães sachê Pedigree só R$1,39. Café do Norte só R$3,25. Sabão brilhante em pó só R$2,69. Batata ou cenoura só R$2,69. Gostou dos preços? Vem pra cá aproveitar. Comercial Alex. Atenção, Manaus! Um novo circo e um novo espetáculo. Circo Marcos Frota. Estreia em Manaus, sexta-feira, dia 13 de dezembro, às 20h30, no Cartódromo da Vila Olímpica. Eu, Marcos Frota, recomendo. Em todo o Brasil, as bandeiras tarifárias indicam o custo de geração de energia. Agora também no Amazonas, elas são informadas todo mês na sua conta. Bandeira verde, condições favoráveis, tarifa de energia sem acréscimo. Bandeira amarela, condições de geração menos favorável, tarifa com acréscimo. Bandeira vermelha, condições mais custosas de geração, tarifa com mais acréscimo. Garanta a bandeira da economia, porque quanto mais você se informa, mais economiza. Amazonas Energia. Na Casa Inova você encontra muito mais para inovar a sua casa e facilitar a sua vida. Tintas e luminárias para deixar a sua casa linda e aconchegante. Ferramentas domésticas e profissionais e variedades para embelezar o seu jardim. Utilidades para inovar a sua casa, deixando ainda mais completa. Casa Inova Home Center, a sua casa mais feliz. Você pediu e Papai Noel atendeu. Feirão Natal dos Sonhos, de 13 a 15 de dezembro na Arena da Amazônia. O feirão de carros com condições que só Papai Noel poderia dar. Taxas a partir de 0,65%. Essas e outras condições para você realizar o sonho do carro próprio. No Dezembro Incrível Nova Era, é uma festa da economia atrás da outra. Confira: peito com osso, osso buco, R$12,99 o quilo. Coxa ou mole ou patinho, R$24,99 o quilo. Linguiça de frango Sadia, R$10,90 o quilo. Pernil suíno Aurora, R$13,99 o quilo. Ave Fiesta Seara, R$15,98 o quilo. Leite em pó do leite, R$6,99. Para o Nova Era, tá em casa.
De volta com o Manhã no Ar, agora para a gente conhecer a história do lutador Carlos Pramuk. Ele é uma promessa do MMA amazonense que vem conquistando inúmeros títulos locais, viu? E tem uma surpreendente história de luta e determinação, como a gente vai conferir agora na reportagem. Colecionador de troféus estaduais, o colombiano Carlos Pramuk, de 21 anos, veio para Manaus ainda no início da adolescência, ao lado do pai, que trabalhava como professor de ginástica. Teve um dia que eu estava indo fazer compras com meu pai, eu passei em frente a uma academia. Aí eu estava à procura de Kung Fu. Aí eu olhei assim, eu entrei para ver se tinha Kung Fu, não consegui achando, aí eu procurei. Aí eu olhei assim pro Muay Thai e falei, pai, eu quero treinar isso. Aí ele pagou pra mim e comecei a treinar. Na adolescência mesmo, Carlos resolveu seguir o próprio caminho. Eu trabalhava de manhã, saía 4 horas da manhã de casa, depois ia estudar meio-dia, depois ia treinar à noite. Era tudo isso, era minha rotina. Chegava mais meia-noite em casa e era todo dia isso. E onde é que você tá morando exatamente hoje? Aqui na academia, eu moro aqui na academia. Moro eu e mais o meu amigo, que eu chamo ele de irmão, que é o Diego. A gente mora juntos. Agora a gente vai mostrar pra vocês onde o Carlos mora com o Diego. Vamos com a gente? Vamos lá, Carlos? Vamos entrar aqui, ó. Vocês podem ver que tá escrito vestiário. Aqui é a parte de fora. Na verdade, aqui é um banheiro, não é mesmo, Carlos? Há quanto tempo vocês se mudaram pra cá? Eu moro aqui há 11 meses. E vocês improvisaram aqui um quarto, não é mesmo? Posso entrar? Posso tentar entrar e mostrar? Ó, aqui tem um ar-condicionado na porta. É bem complicado de passar. Aqui mora o Carlos e o irmão, como ele chama. Aí tem um ar-condicionado que foi improvisado para ser colocado aqui. E o guarda-roupa aqui em cima. 11 meses morando aqui. Como é que fica a questão de como vocês cozinham? Onde é que é feito o alimento direitinho? Bom, a gente tem uma cozinha lá de fora, tem a geladeira, a gente guarda nossa alimentação. E a gente vai indo. O importante é a gente acordar para treinar no dia seguinte. Diego Araújo é o companheiro de quarto do lutador. Ele fala sobre a parceria e o carinho que conquistou ao lado do amigo. E confirma o empenho, dedicação e a paixão de Carlos pelo MMA é inspiradora. A gente se ajuda muito, não só aqui nos treinos, mas a gente conversa muito, a gente troca bastante ideia, a gente se considera muito como irmão, né? É super tranquilo morar com ele, entendeu? Ele é um cara super gente boa. Eu acho que o cara é muito talentoso e tem muito futuro. Com mais de 12 lutas, o atleta acumula diversos troféus. Esse troféu aqui é do evento de Nova Olinda, que é o Naxu Combat, que tem uns 3 meses que eu lutei nele, eu fui campeão. Bom, esse aqui foi no evento do meu irmão, que foi o Altazes Combat K1, que é um evento de Muay Thai que acontece lá em Altazes. Que eu fui campeão também, já lutei 2 versões desse evento aqui, eu ganhei os 2. Aí esse aqui, o The King Fight Night, é um evento de Nova Olinda. E fora os outros troféus que eu não tenho mais, que eu acabei perdendo, porque eu fui mudando de local. O próximo objetivo do atleta colombiano é competir em um campeonato internacional de MMA no Japão, que acontece em fevereiro de 2020. Mas, segundo ele, ainda precisam de patrocinadores. Eu tô com um plano para ano que vem, em fevereiro, dia 15, só que nós estamos correndo atrás de patrocínio para ver se consegue a passagem, que é no Japão. Determinação, né? Um cara se submete a essas condições justamente para treinar. Quem tem um sonho tem que se esforçar mesmo. E aí quem está assistindo, quem se sensibilizou com a história desse lutador e quiser ajudar e puder ajudar, tem um telefone para contato que está aí no seu vídeo. 992456877 é o número de contato que você pode estar contribuindo de alguma forma com esse lutador. Uma promessa, né? Você viu aí que pelo menos no estado ele já está arrastando os títulos nos campeonatos e treinando e continuando com o apoio correto, com certeza vai muito longe. A gente continua falando de esporte porque o tricampeão amazonense
e vice-campeão da Série D do Campeonato Brasileiro em 2019, o Manaus Futebol Clube, agora figura entre os 100 melhores clubes do país, de acordo com o Ranking Nacional de Clubes, o RNC, da Confederação Brasileira de Futebol, divulgado na tarde dessa terça-feira, viu? Em 2020, o clube vai estampar no uniforme a marca da rede de lojas mais importante da região norte, as lojas Bemol, que desde 1942 atua no segmento comercial e é referência aqui no estado do Amazonas. Na próxima temporada, o Gavião do Norte terá o apoio da empresa para seguir fazendo história e alçar voos ainda maiores no cenário nacional. Atualmente, o Manaus Futebol Clube acumula 803 pontos e ocupa a 89ª posição. Não é só propaganda para Bemol, como muita gente possa achar que a gente está fazendo, não. O que a gente tem é uma empresa local investindo em um clube de futebol local, investindo nessa atividade esportiva, fomentando o nosso esporte, que em outros estados, principalmente no sudeste do nosso país, a região mais ao sul do nosso país, muitos clubes fomentam toda uma cadeia produtiva voltada para o esporte. E toda vez que tiver uma notícia desse tipo, a gente vai enfatizar, a gente vai noticiar, porque é importante sim, viu? Os ensaios das escolas de samba para o Carnaval de 2020 já começaram e a Mocidade Independente de Aparecida está motivada para levar o título do Grupo Especial. Com o tema de enredo Rituais, a Mocidade Independente de Aparecida já está preparada para a apresentação de 2020. Será um novo carnaval, será uma nova roupagem da Aparecida. E esse enredo para o carnaval 2020 vem resgatar mais um título para a Escola de Samba Aparecida e para a comunidade do bairro de Aparecida. Estreando na passarela do samba, a preparação física da Ju Campos, rainha de bateria da agremiação, tem sido intensa. Na academia eu estou fazendo bastante exercício, né? Estou treinando bastante, 3 vezes na semana, para não desgastar muito. E pela escola, 3 vezes na semana, fazendo aula de samba, direto assim, pegado. Então eu quero dar o meu melhor, estou me esforçando bastante para isso. Com a proximidade do carnaval, os ensaios de rua também se intensificam. Nós temos ensaio 2 vezes na semana, um ensaio para geral da quadra, mas é aberto ao público, às quarta-feiras, e também sábado ou domingo, que é o ensaio técnico da escola. O intérprete oficial da Aparecida também conta quais são os seus rituais de preparação. Descanso a voz, faz o gargarejo, tem aquele o melzinho da vovó. A gente faz aquela preparação para poder chegar na cabeceira da pista e dar o recado, né? Que são 70 minutos e o bicho tem que pegar. E nós dizemos aqui um bordão muito interessante, porque o que pinta de novidade, pinta no samba da mocidade. E olha, ainda há pouco a gente mostrou a situação dos moradores lá da comunidade América do Sul, na zona norte da cidade de Manaus. A Meixa Piama esteve lá ouvindo os moradores. A Águas de Manaus encaminhou uma nota informando que enviará uma equipe ao local relatado na Rua Brasil, no bairro Colônia Terra Nova 2, para averiguar a reclamação da falta de água há cerca de 15 dias. A concessionária Águas de Manaus agradece a compreensão e reforça que está sempre à disposição a ouvir a população da cidade e melhorar seus serviços. Qualquer ocorrência que necessite de intervenção, eles deixam à disposição os canais de relacionamento, que o 0800-092-0195, e o WhatsApp deles, que é o 8264-0464. Eu faço questão de dar o telefone, diretora, porque eles responderam ao nosso questionamento, que é o questionamento da comunidade também. Portanto, a comunidade aguarda a presença aí dos técnicos. Se não for, chama a nossa equipe de reportagem, que a gente mostra de novo, viu? E logo mais às 10 da manhã, a Polícia Civil vai apresentar o balanço da Operação Vassoura de Bruxa 2,
que resultou até o momento nas prisões de 15 pessoas, entre cumprimento de mandados de prisão e flagrantes. A operação foi deflagrada por volta das 6 horas da manhã desta quinta-feira no distrito de Cacau Pireira, no município de Iranduba. A ação teve como objetivo cumprir mandados de prisão e busca e apreensão, visando desarticular a organização criminosa que atua naquele município. Portanto, a gente falou sobre essa operação. Mais tarde você acompanha mais informações no Alô Amazonas. Eu me despeço de vocês nessa edição do Manhã no Ar desta quinta-feira, desejando a vocês um excelente dia e até amanhã, se Deus quiser.